Maria, hoje nós vamos fazer um brinquedo muito legal, tá? Esse brinquedo chama pé de lata. Pé de lata, tá bom? Para fazer esse brinquedo, a gente vai precisar de coisas muito simples que a gente tem na nossa casa. De perna. Ó, de que a gente vai precisar? O que é isso aqui? Lata. Nós vamos precisar de duas latas. Duas latas que tiver em casa. Pode ser até latas menores. Lata de massa de tomate, de conserva. Mas a gente tem aqui duas latas de leite. Que a Maria já usou, né, Maria? Ainda, e a gente tá aproveitando. Ainda não tem um pote. É. Precisamos fazer um buraquinho em cada lata. Que é por onde nós vamos passar o cordãozinho, né? Pode ser uma cordinha, pode ser barbante. O legal é a gente utilizar o que tem em casa, né? Como eu tinha esses fitilhos em casa, eu vou utilizar esses aqui, tá? O buraquinho a gente pode fazer com prego, bate o preguinho com martelo, fura os buraquinhos. Eu tentei também achar cordinha de bolsa, né? Mas o que vai ficar mais bacana aqui vai ser esse fitilho também. Esse fitilho de festinhas, né? Porque ele tem um tamanho maior, ok? Vamos então. Olha, nós vamos colocar o fitilho, passar o fitilho por dentro do buraquinho, tá? Vou colocar aqui dentro. Dá um pouquinho de trabalho. Mas a gente vai conseguir, né, Maria? A gente vai conseguir. A gente vai conseguir. Deixa eu pegar um martelo. Martelo não precisa mais, tá, Maria? Por quê, mamãe? Porque não precisa, Maria. Pode. E a gente vai dar um nó. Pode dar esse nó várias vezes pra ele ficar bem firme, ok? Uhum. Ó, enfiei lá. Vou virar aqui a fita. E tô dando bastante nó para ele não sair na hora de brincar, tá? Não pode sair na hora de brincar. Saúde! Saúde! Eu tenho pra saúde. Aí, ó, ficou bem... Olha, pessoal, ficou bem grande esse nozinho. A gente puxa para ver se o nó não sai, ó, tá bem firme. Vamos fazer a mesma coisa com a outra lata. Bom, então nós colocamos as duas fitas nas latas, né? Elas estão prontas, mas é legal pensar que a gente pode decorar a nossa lata depois, né? Pode pintar, pode fazer colagem, a gente pode enfeitar essa lata do jeito que a gente quiser, né, Maria? Pintar. A gente pode pintar, a gente pode fazer colagem, a gente pode colorir, ok? Colocar um adesivo, encher de adesivos, né, Maria? Uhum. E agora é a vez da gente brincar. Nós vamos brincar com o pé de lata. Pedrinho, agora tá mostrando como que é. Como faz pra brincar com o pé de lata. Isso. É uma brincadeira que exige equilíbrio, coordenação motora fina, destreza. Que dá ideia. Né, Pedro? Tá achando legal, Pedro?